E aí, topinha, já vai deixando o like, lá, se inscrevendo, dando aquela escrita insana. Bom, ligado que é pular tudo na impact. Tô dando o fora de pack. Ah não, vou morrer já mesmo. Mó legada essa net. Falei. E tá no nego lá já. Eu não vou subir lá isso nunca. Vou subir lá pra não matar ninguém. Você tá me virar aqui? Descer, toma chumbo na polpa. Em cima da mina, ué, o cara não vê, pronto. Como é que você queria? Ué, eu morri mesmo que eu só queria. Eu vou jogar um aqui mais calmo. Chama o povo da guilda aqui, né?
Não. Você falou não. Eu terminei pra casa minha live, não. Minha live ainda falta 17 segundos. 16. 17. 17 é meia hora. Então, eu tenho que jogar mais hora. Seu cu. Você vai jogar só uma. Você vai jogar só uma partidinha aqui e vai me devolver o telefone. Eu não vou nem deixar. Eu nem ia, né? Mas você falou que você sabe que pode... Não tem não, quer ver? Quer ver? Eu não deixo agora, minha. Sabe que você não tem. Ah, maninha. Ai, não. Isso é maninha. Você não foca, minha? Não, nem aí. Se eu faço graça. Pela boca, pela boca. Sua bunda fede de moço. Cala a boca, pé na boca, sua bunda fede de mosca. Errou. Cala a boca, pé na boca, sua boca fede de mosca. Cala a boca, pé na boca. Fabiana já acordou, viu, Renan? Bora lá. Que bora lá, o quê? Bora lá. Eu tô com meu telefone. Eu tô com medo. Lembra da questão que eu tinha assistido? Dos palhaços? Ah... Você assistiu porque você é um trouxa. Cara, eu não gosto de ser bebê. Eu gosto de ser grande. Então, eu não posso ver carinha pequenininha. Não se vê. Posso ver se eu vou jogar uma personalizada. Bora? Não é bora não, você não tem telefone. Tem sim, do meu pai. Ferreira, você tá quase freia na roupa aí. Como é que você vai lá na cabelo pra jogar? De que tá freia? Tá com filme? E aí, eu... Muito trabalho. Eu vou chupar meu fone. Ó. Dá pra chegar pra me pôr. De atom. Minha boa na adorei. Ai, nem não, nem não. Tchau, Catinga. Vamos lá, subir o tio. Vai. Não! Vai ser chama lá. Não é pra ele levar o meu chinelo. Devolve! Jogar uma purgatória. Pula. Pula a cor. Vou jogar uma purgatória. O nego é sovaco fedorento. Sei, carepete.
só tem. Platinum. Vou tomar no fio. Seu desgraçado. Meu pau no teu rabo. Meu pau no teu rabo. Você não tem mãe, não, pra casa, cuzão. Inferno. Seu fã. Seu macaco, gordinho. Pô, cerquinha. Vovózinho. Ela tá de calcinha. Ela tá te esperando pra comer de chupa minha pintinha. Que é meu pipiu, ele é bonitão. Então tá uma limpidão. Hey, nossa, você só não tem nada, Fabiana, que você tá com medo. Do palhaço. Ainda conta. Tô com medo do Gugu. Então vai lá. Aqui é pintão, que é pintão. Para, tô gravando. Você também não vai dar muito. Você tá pensando nessa capa. Eu tô gravando um anjo, não tô brincando, não, idiota. É idiota, eu sei. Já fiquei me chamando. Faxinar a cama. Essa dama de loucana. É que eu tô fazendo, menino. Boca. Fica me dando chute. Okay, guys. See?